Caramba. Tem gente ali. Eu sei que tem. Tô conseguindo ver ninguém, mano. Ele já espotou o nosso bagulho. Peguei um. Peguei um. Peguei outro. Tem nego lá em cima, tem nego lá em cima. Em cima da onde? Lá em cima, lá no 200. Puta, mano. Ai, granada. Me curando. 3 headshots, matei 3 já. Boa. Puta, tem atrás. Ah, já era.